um pássaro, é um drone, não, é o Homem de Ferro. Oxi, que viagem. E aí, família, quem é fanático pelo Homem de Ferro, já deixa o like. Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Pois estamos chegando a 2 milhões de inscritos. Homem de Ferro, vem aqui, tem uma coisa pra dizer. Saiba que sua mulher traiu você. Pode até não acreditar em mim, vem cá, vou te mostrar. Quando eu pego